Cadê o tan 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 tan? Ó o beat movimento, ó. Vai! Vai! Pesado! Vai! Vários homens, bomba, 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 bomba. E vários homens, bomba, lomba, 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 lá. Vários homens, bomba, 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 bomba. E vários homens, bomba, lomba, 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 lá. Hoje eu tô pesadão, carregando vários pentes. É tudo que eu sempre quis, pra mim ficar contente. O mano tá tipo bomba e as mina bumbum granada. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Beleza, tá querendo pintar, só que tudo.